Salmo 132, versículo do 4 ao 5. Não permitirei sono aos meus olhos, nem sono às minhas pálpebras, até que eu encontre um lugar para o Senhor, uma morada para o poderoso de Jacó. Eclesiastes 5, verso 12. Doce é o sono do trabalhador, quer coma pouco, quer muito. Mas, quanto aos ricos, sua abundância não lhes permite dormir. Salmos 3, verso 5. Deito e durmo, acordo de novo, porque o Senhor me sustenta. Provérbios 20, 13. Não ame ao sono, ou você ficará pobre. Fique acordado, e você terá comida de sobra. Provérbios 6, versos 9. Quanto tempo você vai ficar aí deitado, seu preguiçoso? Quando você vai acordar do seu sono? Mateus 8, versos 24. De repente, uma tempestade furiosa veio sobre o lago, de modo que as ondas varreram o barco, mas Jesus estava dormindo. Salmo 91, versos do 1 ao 5. Quem habita no esconderijo do Altíssimo descansará à sombra do Todo-Poderoso. Direi do Senhor: Ele é o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Certamente Ele o salvará do laço do passarinheiro e da peste mortal. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo de suas asas você encontrará refúgio. Sua fidelidade será o seu escudo e muralha. Você não temerá o terror da noite, nem a flecha que voa de dia. Isaías 35, versos 3 ao 6. Fortalece as mãos fracas, firma os joelhos que cedem. Diga aos que têm um coração medroso: seja forte, não tema. Seu Deus virá. Ele virá com vingança. Com retribuição divina, ele virá para salvá-lo. Então, aos olhos dos cegos serão abertos, e os ouvidos dos surdos serão abertos. Então o coxo saltará como um servo, e a língua muda gritará de alegria. Água jorrará no deserto, e riachos no deserto. Filipenses 4, versos 6 ao 7. Não andem ansiosos por coisa alguma, mas em todas as situações, pela oração e súplicas, com ação de graças, apresentem seus pedidos a Deus, e a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará os vossos corações e os vossos pensamentos em Cristo Jesus. Mateus 11, versos 28 ao 30. Vinde a mim todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomem sobre vocês o meu jugo e aprendam comigo, pois sou manso e humilde de coração, e vocês encontrarão descanso para suas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Ele não permitirá que você tropece. O seu protetor se manterá alerta, sim. O protetor de Israel não dormirá. Ele está sempre em alerta. Salmos 121, versos 2 ao 4. Salmos 3, verso 5. Eu me deito e durmo, e torno a acordar, porque é o Senhor que me sustém. Salmos 4, versos 8. Em paz me deito e logo adormeço,
pois só tu, Senhor, me fazes viver em segurança. Salmos 127, versos 1 ao 2. Se não for o Senhor, o construtor da casa, será inútil trabalhar na construção. Se não é o Senhor que vigia a cidade, será inútil a sentinela montar guarda. Será inútil levantar cedo e dormir tarde, trabalhando arduamente por alimento. O Senhor concede o sono àqueles a quem Ele ama. Provérbios 3, versos 21 ao 24. Meu filho, guarde consigo a sensatez e o equilíbrio, nunca os perca de vista. Trarão vida a você e serão um enfeite para o seu pescoço. Então você seguirá o seu caminho em segurança e não tropeçará. Quando se deitar, não terá medo e o seu sono será tranquilo. Provérbios 6, versos 20 ao 22. Meu filho, obedeça aos mandamentos de seu pai e não abandone o ensino de sua mãe. Amarre-os sempre junto ao coração. Ate-os ao redor do pescoço. Quando você andar, eles o guiarão. Quando dormir, estarão protegendo. Quando acordar, falarão com você. Ezequiel 34, versos 15. Eu mesmo tomarei conta das minhas ovelhas, e as farei deitar-se e repousar. Palavra do soberano, o Senhor. Jeremias 31, versos 25 ao 26. Restaurarei o exausto e saciarei o enfraquecido. Então acordei e olhei em redor. Meu sono tinha sido agradável. Jó 7, versos 4. Quando me deito, fico pensando, quanto vai demorar para eu me levantar? A noite se arrasta e eu fico me virando na cama até o amanhecer. Provérbios 20, versos 13. Não ame ao sono, senão você acabará ficando pobre. Fique desperto e terá alimento de sobra. Salmos 13, versos 3. Olha para mim e responde, Senhor meu Deus, ilumina os meus olhos, ou do contrário dormirei o sono da morte. Salmos 90, versos 5. Como uma correnteza, tu arrastas os homens, são breves como o sono, são como a relva que brota ao amanhecer. Salmo 132, versículo do 4 ao 5. Não permitirei sono aos meus olhos, nem sono às minhas pálpebras, até que eu encontre um lugar para o Senhor, uma morada para o poderoso de Jacó. Eclesiastes 5, verso 12. Doce é o sono do trabalhador, quer coma pouco, quer muito, mas, quanto aos ricos, sua abundância não lhes permite dormir. Salmos 3, verso 5. Deito e durmo, acordo de novo, porque o Senhor me sustenta. Provérbios 20, 13. Não ame ao sono, ou você ficará pobre. Fique acordado, e você terá comida de sobra. Provérbios 6, versos 9. Quanto tempo você vai ficar aí deitado, seu preguiçoso? Quando você vai acordar do seu sono? Mateus 8,
versos 24. De repente, uma tempestade furiosa veio sobre o lago, de modo que as ondas varreram o barco, mas Jesus estava dormindo. Salmo 91, versos do 1 ao 5. Quem habita no esconderijo do Altíssimo, descansará à sombra do Todo-Poderoso. Direi do Senhor: Ele é o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Certamente Ele o salvará do laço do passarinheiro e da peste mortal. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo de suas asas você encontrará refúgio. Sua fidelidade será o seu escudo e muralha. Você não temerá o terror da noite, nem a flecha que voa de dia. Isaías 35, versos 3 ao 6. Fortalece as mãos fracas, firma os joelhos que cedem. Diga aos que têm um coração medroso: seja forte, não tema. Seu Deus virá. Ele virá com vingança, com retribuição divina, ele virá para salvá-lo. Então, aos olhos dos cegos serão abertos e os ouvidos dos surdos serão abertos. Então o coxo saltará como um servo, e a língua muda gritará de alegria. Água jorrará no deserto e riachos no deserto. Filipenses 4, versos 6 ao 7. Não andem ansiosos por coisa alguma, mas em todas as situações, pela oração e súplicas, com ação de graças, apresentem seus pedidos a Deus, e a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará os vossos corações e os vossos pensamentos em Cristo Jesus. Mateus 11, versos 28 ao 30. Vinde a mim todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomem sobre vocês o meu jugo e aprendam comigo, pois sou manso e humilde de coração, e vocês encontrarão descanso para suas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Ele não permitirá que você tropece. O seu protetor se manterá alerta, sim. O protetor de Israel não dormirá. Ele está sempre em alerta. Salmos 121, versos 2 ao 4. Salmos 3, verso 5. Eu me deito e durmo, e torno a acordar, porque é o Senhor que me sustém. Salmos 4, versos 8. Em paz me deito e logo adormeço, pois só tu, Senhor, me fazes viver em segurança. Salmos 127, versos 1 ao 2. Se não for o Senhor o construtor da casa, será inútil trabalhar na construção. Se não é o Senhor que vigia a cidade, será inútil a sentinela montar guarda. Será inútil levantar cedo e dormir tarde, trabalhando arduamente por alimento. O Senhor concede o sono àqueles a quem Ele ama. Provérbios 3, versos 21 ao 24. Meu filho, guarde consigo a sensatez e o equilíbrio, nunca os perca de vista. Trarão vida a você e serão um enfeite para o seu pescoço. Então você seguirá o seu caminho em segurança e não tropeçará. Quando se deitar, não terá medo e o seu sono será tranquilo. Provérbios 6, versos 20 ao 22. Meu filho, obedeça aos mandamentos de seu pai e não abandone o ensino de sua mãe.
Amarre-os sempre junto ao coração. Ate-os ao redor do pescoço. Quando você andar, eles o guiarão. Quando dormir, estarão protegendo. Quando acordar, falarão com você. Ezequiel 34, versos 15. Eu mesmo tomarei conta das minhas ovelhas, e as farei deitar-se e repousar. Palavra do soberano, o Senhor. Jeremias 31, versos 25 ao 26. Restaurarei o exausto e saciarei o enfraquecido. Então acordei e olhei em redor. Meu sono tinha sido agradável. Jó 7, versos 4. Quando me deito, fico pensando, quanto vai demorar para eu me levantar? A noite se arrasta e eu fico me virando na cama até o amanhecer. Provérbios 20, versos 13. Não ame ao sono, senão você acabará ficando pobre. Fique desperto e terá alimento de sobra. Salmos 13, versos 3. Olha para mim e responde, Senhor meu Deus, ilumina os meus olhos, ou do contrário dormirei o sono da morte. Salmos 90, versos 5. Como uma correnteza, tu arrastas os homens, são breves como o sono, são como a relva que brota ao amanhecer. Salmo 132, versículo do 4 ao 5. Não permitirei sono aos meus olhos, nem sono às minhas pálpebras, até que eu encontre um lugar para o Senhor, uma morada para o poderoso de Jacó. Eclesiastes 5, verso 12. Doce é o sono do trabalhador, quer coma pouco, quer muito. Mas, quanto aos ricos, sua abundância não lhes permite dormir. Salmos 3, verso 5. Deito e durmo, acordo de novo, porque o Senhor me sustenta. Provérbios 20, 13. Não ame ao sono, ou você ficará pobre. Fique acordado, e você terá comida de sobra. Provérbios 6, versos 9. Quanto tempo você vai ficar aí deitado, seu preguiçoso? Quando você vai acordar do seu sono? Mateus 8, versos 24. De repente, uma tempestade furiosa veio sobre o lago, de modo que as ondas varreram o barco, mas Jesus estava dormindo. Salmo 91, versos do 1 ao 5. Quem habita no esconderijo do Altíssimo descansará à sombra do Todo-Poderoso. Direi do Senhor: Ele é o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Certamente Ele o salvará do laço do passarinheiro e da peste mortal. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo de suas asas você encontrará refúgio. Sua fidelidade será o seu escudo e muralha. Você não temerá o terror da noite, nem a flecha que voa de dia. Isaías 35, versos 3 ao 6. Fortalece as mãos fracas, firma os joelhos que cedem. Diga aos que têm um coração medroso: seja forte, não tema. Seu Deus virá. Ele virá com vingança, com retribuição divina, ele virá para salvá-lo.
Então, aos olhos dos cegos serão abertos e os ouvidos dos surdos serão abertos. Então o coxo saltará como um servo, e a língua muda gritará de alegria. Água jorrará no deserto e riachos no deserto. Filipenses 4, versos 6 ao 7. Não andem ansiosos por coisa alguma, mas em todas as situações, pela oração e súplicas, com ação de graças, apresentem seus pedidos a Deus, e a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará os vossos corações e os vossos pensamentos em Cristo Jesus. Mateus 11, versos 28 ao 30. Vinde a mim todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomem sobre vocês o meu jugo e aprendam comigo, pois sou manso e humilde de coração, e vocês encontrarão descanso para as suas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Ele não permitirá que você tropece. O seu protetor se manterá alerta, sim. O protetor de Israel não dormirá. Ele está sempre em alerta. Salmos 121, versos 2 ao 4. Salmos 3, verso 5. Eu me deito e durmo, e torno a acordar, porque é o Senhor que me sustém. Salmos 4, versos 8. Em paz me deito e logo adormeço, pois só tu, Senhor, me fazes viver em segurança. Salmos 127, versos 1 ao 2. Se não for o Senhor, o construtor da casa, será inútil trabalhar na construção. Se não é o Senhor que vigia a cidade, será inútil a sentinela montar guarda. Será inútil levantar cedo e dormir tarde, trabalhando arduamente por alimento. O Senhor concede o sono àqueles a quem Ele ama. Provérbios 3, versos 21 ao 24. Meu filho, guarde consigo a sensatez e o equilíbrio, nunca os perca de vista. Trarão vida a você e serão um enfeite para o seu pescoço. Então você seguirá o seu caminho em segurança e não tropeçará. Quando se deitar, não terá medo, e o seu sono será tranquilo. Provérbios 6, versos 20 ao 22. Meu filho, obedeça aos mandamentos de seu pai e não abandone o ensino de sua mãe. Amarre-os sempre junto ao coração, ate-os ao redor do pescoço. Quando você andar, eles o guiarão. Quando dormir, estarão protegendo. Quando acordar, falarão com você. Ezequiel 34, versos 15. Eu mesmo tomarei conta das minhas ovelhas, e as farei deitar-se e repousar. Palavra do soberano, o Senhor. Jeremias 31, versos 25 ao 26. Restaurarei o exausto e saciarei o enfraquecido. Então acordei e olhei em redor. Meu sono tinha sido agradável. Jó 7, versos 4. Quando me deito, fico pensando, quanto vai demorar para eu me levantar? A noite se arrasta e eu fico me virando na cama até o amanhecer. Provérbios 20, versos 13. Não ame ao sono, senão você acabará ficando pobre. Fique desperto e
terá alimento de sobra. Salmos 13, versos 3. Olha para mim e responde, Senhor meu Deus, ilumina os meus olhos, ou do contrário dormirei o sono da morte. Salmos 90, versos 5. Como uma correnteza, tu arrastas os homens, são breves como o sono, são como a relva que brota ao amanhecer. Salmos 132, versículo do 4 ao 5. Não permitirei sono aos meus olhos, nem sono às minhas pálpebras, até que eu encontre um lugar para o Senhor, uma morada para o poderoso de Jacó. Eclesiastes 5, verso 12. Doce é o sono do trabalhador, quer coma pouco, quer muito, mas, quanto aos ricos, sua abundância não lhes permite dormir. Salmos 3, verso 5. Deito e durmo, acordo de novo, porque o Senhor me sustenta. Provérbios 20, 13. Não ame ao sono, ou você ficará pobre. Fique acordado, e você terá comida de sobra. Provérbios 6, versos 9. Quanto tempo você vai ficar aí deitado, seu preguiçoso? Quando você vai acordar do seu sono? Mateus 8, versos 24. De repente, uma tempestade furiosa veio sobre o lago, de modo que as ondas varreram o barco, mas Jesus estava dormindo. Salmo 91, versos do 1 ao 5. Quem habita no esconderijo do Altíssimo, descansará à sombra do Todo-Poderoso. Direi do Senhor, Ele é o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Certamente Ele o salvará do laço do passarinheiro e da peste mortal. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo de suas asas você encontrará refúgio. Sua fidelidade será o seu escudo e muralha. Você não temerá o terror da noite, nem a flecha que voa de dia. Isaías 35, versos 3 ao 6. Fortalece as mãos fracas, firma os joelhos que cedem. Diga aos que têm um coração medroso, seja forte, não tema. Seu Deus virá, Ele virá com vingança, com retribuição divina, Ele virá para salvá-lo. Então, aos olhos dos cegos serão abertos e os ouvidos dos surdos serão abertos. Então o coxo saltará como um servo, e a língua muda gritará de alegria. Água jorrará no deserto e riachos no deserto. Filipenses 4, versos 6 ao 7. Não andem ansiosos por coisa alguma, mas em todas as situações, pela oração e súplicas, com ação de graças, apresentem seus pedidos a Deus, e a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará os vossos corações e os vossos pensamentos em Cristo Jesus. Mateus 11, versos 28 ao 30. Vinde a mim todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomem sobre vocês o meu jugo e aprendam comigo, pois sou manso e humilde de coração, e vocês encontrarão descanso para suas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. O meu socorro vem do Senhor,
que fez os céus e a terra. Ele não permitirá que você tropece. O seu protetor se manterá alerta, sim. O protetor de Israel não dormirá. Ele está sempre em alerta. Salmos 121, versos 2 ao 4. Salmos 3, verso 5. Eu me deito e durmo, e torno a acordar, porque é o Senhor que me sustém. Salmos 4, versos 8. Em paz me deito e logo adormeço, pois só Tu, Senhor, me fazes viver em segurança. Salmos 127, versos 1 ao 2. Se não for o Senhor, o construtor da casa, será inútil trabalhar na construção. Se não é o Senhor que vigia a cidade, será inútil a sentinela montar guarda. Será inútil levantar cedo e dormir tarde, trabalhando arduamente por alimento. O Senhor concede o sono àqueles a quem Ele ama. Provérbios 3, versos 21 ao 24. Meu filho, guarde consigo a sensatez e o equilíbrio, nunca os perca de vista. Trarão vida a você e serão um enfeite para o seu pescoço. Então você seguirá o seu caminho em segurança e não tropeçará. Quando se deitar, não terá medo e o seu sono será tranquilo. Provérbios 6, versos 20 ao 22. Meu filho, obedeça aos mandamentos de seu pai e não abandone o ensino de sua mãe. Amarre-os sempre junto ao coração. Ate-os ao redor do pescoço. Quando você andar, eles o guiarão. Quando dormir, estarão protegendo. Quando acordar, falarão com você. Ezequiel 34, versos 15. Eu mesmo tomarei conta das minhas ovelhas, e as farei deitar-se e repousar. Palavra do soberano, o Senhor. Jeremias 31, versos 25 ao 26. Restaurarei o exausto e saciarei o enfraquecido. Então acordei e olhei em redor. Meu sono tinha sido agradável. Jó 7, versos 4. Quando me deito, fico pensando, quanto vai demorar para eu me levantar? A noite se arrasta e eu fico me virando na cama até o amanhecer. Provérbios 20, versos 13. Não ame ao sono, senão você acabará ficando pobre. Fique desperto e terá alimento de sobra. Salmos 13, versos 3. Olha para mim e responde, Senhor meu Deus, ilumina os meus olhos, ou do contrário dormirei o sono da morte. Salmos 90, versos 5. Como uma correnteza, tu arrastas os homens, são breves como o sono, são como a relva que brota ao amanhecer. Salmos 132, versículo do 4 ao 5. Não permitirei sono aos meus olhos, nem sono às minhas pálpebras, até que eu encontre um lugar para o Senhor, uma morada para o poderoso de Jacó. Eclesiastes 5, verso 12. Doce é o sono do trabalhador, quer coma pouco, quer muito, mas, quanto aos ricos, sua abundância não lhes permite dormir. Salmos 3,
verso 5. Deito e durmo, acordo de novo, porque o Senhor me sustenta. Provérbios 20, 13. Não ame ao sono, ou você ficará pobre. Fique acordado, e você terá comida de sobra. Provérbios 6, versos 9. Quanto tempo você vai ficar aí deitado, seu preguiçoso? Quando você vai acordar do seu sono? Mateus 8, versos 24. De repente, uma tempestade furiosa veio sobre o lago, de modo que as ondas varreram o barco, mas Jesus estava dormindo. Salmo 91, versos do 1 ao 5. Quem habita no esconderijo do Altíssimo descansará à sombra do Todo-Poderoso. Direi do Senhor: Ele é o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Certamente Ele o salvará do laço do passarinheiro e da peste mortal. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo de suas asas você encontrará refúgio. Sua fidelidade será o seu escudo e muralha. Você não temerá o terror da noite, nem a flecha que voa de dia. Isaías 35, versos 3 ao 6. Fortalece as mãos fracas, firma os joelhos que cedem. Diga aos que têm um coração medroso: seja forte, não tema. Seu Deus virá. Ele virá com vingança, com retribuição divina. Ele virá para salvá-lo. Então, aos olhos dos cegos serão abertos e os ouvidos dos surdos serão abertos. Então o coxo saltará como um servo, e a língua muda gritará de alegria. Água jorrará no deserto e riachos no deserto. Filipenses 4, versos 6 ao 7. Não andem ansiosos por coisa alguma, mas em todas as situações, pela oração e súplicas, com ação de graças, apresentem seus pedidos a Deus, e a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará os vossos corações e os vossos pensamentos em Cristo Jesus. Mateus 11, versos 28 ao 30. Vinde a mim todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomem sobre vocês o meu jugo e aprendam comigo, pois sou manso e humilde de coração, e vocês encontrarão descanso para suas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Ele não permitirá que você tropece. O seu protetor se manterá alerta, sim. O protetor de Israel não dormirá. Ele está sempre em alerta. Salmos 121, versos 2 ao 4. Salmos 3, verso 5. Eu me deito e durmo, e torno a acordar, porque é o Senhor que me sustém. Salmos 4, versos 8. Em paz me deito e logo adormeço, pois só tu, Senhor, me fazes viver em segurança. Salmos 127, versos 1 ao 2. Se não for o Senhor, o construtor da casa, será inútil trabalhar na construção. Se não é o Senhor que vigia a cidade, será inútil a sentinela montar guarda. Será inútil levantar cedo e dormir tarde, trabalhando arduamente por alimento. O Senhor concede o sono àqueles a quem Ele ama. Provérbios 3, versos 21
ao 24. Meu filho, guarde consigo a sensatez e o equilíbrio, nunca os perca de vista. Trarão vida a você e serão um enfeite para o seu pescoço. Então você seguirá o seu caminho em segurança e não tropeçará. Quando se deitar, não terá medo, e o seu sono será tranquilo. Provérbios 6, versos 20 ao 22. Meu filho, obedeça aos mandamentos de seu pai e não abandone o ensino de sua mãe. Amarre-os sempre junto ao coração, ate-os ao redor do pescoço. Quando você andar, eles o guiarão. Quando dormir, estarão protegendo. Quando acordar, falarão com você. Ezequiel 34, versos 15. Eu mesmo tomarei conta das minhas ovelhas, e as farei deitar-se e repousar. Palavra do soberano, o Senhor. Jeremias 31, versos 25 ao 26. Restaurarei o exausto e saciarei o enfraquecido. Então acordei e olhei em redor. Meu sono tinha sido agradável. Jó 7, versos 4. Quando me deito, fico pensando, quanto vai demorar para eu me levantar? A noite se arrasta e eu fico me virando na cama até o amanhecer. Provérbios 20, versos 13. Não ame ao sono, senão você acabará ficando pobre. Fique desperto e terá alimento de sobra. Salmos 13, versos 3. Olha para mim e responde, Senhor meu Deus, ilumina os meus olhos, ou do contrário dormirei o sono da morte. Salmos 90, versos 5. Como uma correnteza, tu arrastas os homens, são breves como o sono, são como a relva que brota ao amanhecer.